sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galerinha, eu tô aqui, eu pedi o like, porque é muito importante mesmo. Se a gente pegar, ó, 3 mil likes em uma hora que o vídeo foi postado, galera, hoje a gente vai ter 2 episódios de Saruto. Então eu vou arrebentar o botão de gostei aqui embaixo, se inscrever no canal, porque é muito importante que você esteja inscrito, beleza? Que você ative o sininho. E galera, por que eu sempre peço pra vocês deixarem um like? Porque se você não deixa o like, o YouTube automaticamente entende que você não quer receber mais os meus vídeos, entendeu? Então isso é muito importante, sério, é muito importante. Então, meu, deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal e manda pra 2 amigos seus, beleza? E eu tenho um motivo pra você deixar o like hoje, galera. Nesse episódio, eu fui atrás do que eu prometi pra vocês, que eu iria fazer de tudo pra salvar o meu pai. E eu vou dar um pequeno spoilerzinho aqui no começo do vídeo, galerinha. Então deixa o seu like quando eu virar, beleza? Quando eu virar, eu quero ver todo mundo deixando, mano, um Rasenga no like, vai. Um Rasenga no like. Quando eu virar, beleza? Então vamos lá. 3, 2, 1 e... Tchau, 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 tchau. O que será que eu fiz no episódio de hoje, hein? Então deixa seu like se você curtiu o que eu fiz hoje. Se inscreve no canal e ativa o sininho, beleza, galera? E manda esse vídeo pra todos os seus amigos. Demorou, galera? Então é isso, agora fiquem com o vídeo que tá muito legal. Sério, tá muito épico mesmo. E é nóis, galerinha, fiquem com o vídeo. Bom, vocês devem estar se perguntando por que eu chamei todos vocês aqui, as 9 bestas de Caldas reunido novamente, né? Ah, eu já sei. Você já sabe, Kurama, mas os outros não sabem ainda. Bom, eu preciso pedir uma coisa muito séria pra vocês. E se vocês conseguirem me atender, eu vou ficar muito grato. Mas muito grato mesmo pra cada um de vocês. O que que esse cara quer? Bom, eu vou direto ao ponto. Bom, eu não sei se todos vocês sabem, mas o meu pai era o Jinchuriki que da Jube, da besta de 10 caudas. O pai dele era o Jinchuriki dos 10 caudas? E o que, que a gente tem a ver com isso? Bom, eu vou explicar pra você, Shukaku. Ai, a besta do meu pai foi tirada de dentro dele. E vocês sabem o que acontece quando uma besta tira de dentro de um Jinchuriki, né? Ele automaticamente, ele não vive mais nesse mundo. Ele automaticamente passa a não existir. O meu pai, ele só tá sobrevivendo atualmente por causa de um aparelho que o meu avô Naruto criou. E por causa da minha irmã também, porque minha irmã tem uma incrível habilidade de cura. Então eu tô aqui pra pedir pra todos vocês, Shukaku, Kurama, Son Goku, Isobo, Matatabi, Gyuki, todos vocês, eu tô aqui pra pedir um apelo pra vocês. Eu tô aqui pra pedir um pouco do chakra de cada um de vocês, porque o chakra de todos vocês juntos vai fazer eu tirar a cara da Jube. E aí assim eu consigo salvar o meu pai, eu consigo trazer ele de volta, eu consigo salvar ele. Eu só preciso da colaboração de cada um de vocês. Por favor, por favor, por favor. Eu juro que não é uma coisa por uma coisa do mal. Eu só quero voltar o meu pai à vida. Que meu pai volte como ele era antes. Ele tá me convencendo, gente. Ele me lembra até o Naruto. É verdade, ele lembra bastante o Naruto. É, na verdade ele é neto do Naruto, né? Por isso que ele deve lembrar bastante o Naruto. Ah, eu não ligo de compartilhar um pouco do meu chakra se for para um bem maior. E vocês? Eu também não ligo. Porém, será que a gente pode confiar nele? Eu acho que sim. Ele parece ser uma criança confiável. Ei, eu não sou uma criança mais! Ai, meu Deus do céu, e aí? O que, que vocês me dizem? Tudo bem, pode pegar um pouco de chakra de cada um. Ai, meu Deus. Eu posso pegar um pouco de chakra de cada um? Muito obrigado! Vocês não fazem ideia o quanto isso vai ser importante. Vocês não fazem ideia mesmo o quanto vai ser importante. Obrigado, Kurama. Com o seu chakra eu vou poder ajudar o meu pai. Son Goku,
Obrigado também, sério. Obrigado. Isso vai ser muito importante, sério. Isobo, isso vai ser muito importante mesmo. Obrigado, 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 obrigado. Matatabi, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Ah, de nada. Eu espero que você possa salvar o seu pai. Gyuk, muito obrigado também. Muito obrigado mesmo. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Shukaku também, obrigado. Ah, de nada. Eu espero que você possa salvar o seu pai. Só falta você. Só falta você. Eles concordaram comigo. Eles concordaram em me emprestar um pouco do chakra deles. Agora eu posso voltar pra vila e salvar o meu pai. Eu só espero que isso dê certo. Agora eu só preciso de uma coisa. Daquela estátua da Jubi sem nada. Pra completar a minha missão. Eu não posso contar isso pra ninguém por enquanto. Eu vou contar só pro meu avô depois. Eu vou ver o que, que ele acha. Mas agora eu preciso achar aquela estátua. Deixa eu ir lá. Cheguei. Cheguei aqui. Aqui, se eu não me engano, tem aquela estátua da Jubi sem nada. Eu preciso saber a verdade, se tem ou não tem aqui. Eu preciso fazer isso pelo meu pai. Por tudo que ele já fez por mim. Por ter me criado, por ter feito quem eu sou. Eu preciso ajudar ele. Custe o que custar agora. Tá. Tá, deixa eu ver. Eu espero que não tenha ninguém aqui. Eu espero realmente que não tenha ninguém aqui. Tá. Pelo visto parece que não. Ai, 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 ai. Calma. Ah, calma aí, deixa eu entrar aqui. Pronto, pronto, pronto. Ah, a estátua parece que tá quebrada. Parece que tá quebrada. Não, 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 não. Era a única. Era a única forma. Ela não tá quebrada. Essa estátua aqui nunca foi a verdadeira. Era só uma rocha. Olha a verdadeira estátua do Gedou Manzou ali. Meu Deus do céu. Então agora eu só preciso colocar o chakra. O chakra das bestas aqui. E aí sim eu consigo fazer o que eu quero fazer. Eu espero que essa Jubi que eu tô querendo fazer sirva. Porque a Jubi do meu pai não é desse mundo. Eu só espero que você me ajude. Eu só espero que sirva isso pra voltar o meu pai ao normal, sério. É minha última alternativa. Se isso não funcionar, eu não sei o que eu vou fazer mais. Eu não sei, eu não sei, eu não sei, eu não sei. Eu só espero que isso dê certo. De verdade, por favor. Eu tô torcendo pra isso dar muito certo. Tá, eu não vou falar hoje pro meu avô, porque ele vai ficar bravo. Eu vou tentar ir acalmando as coisas. Aí eu falo certinho pra ele essas coisas. Aí eu quero ver o que, que ele vai achar. Ai, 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 ai. Eu não sei se é seguro eu deixar isso daqui aqui, essa estátua. Porque essa estátua aqui eu vou precisar muito dela. Eu vou precisar muito dela, mas eu não posso levar isso pra vila também. Como que eu vou explicar pra todo mundo que eu tô trazendo uma estátua da Júbila? Meu Deus do céu. O Momoshiki realmente conseguiu acabar com a minha vida. Mas eu vou acabar com ele. Eu vou fazer ele pagar por tudo. Por tudo que ele fez o meu pai passar. Por tudo que ele fez eu, a minha mãe, a minha irmã, o meu avô passar. Ele vai se ver comigo. Ele vai se ver comigo. Senão eu não me chamo Saruto Uzumaki. Eu vou acabar com ele. E com tudo que eu tenho direito. Tá, agora eu vou deixar essa estátua aqui. E vou lá na vila. Eu só preciso agora ver certinho como que faz esse jutsu. Como que eu vou fazer esse jutsu de colocar o chakra das bestas aqui? Porque, se eu não me engano, é um jutsu muito complicado. É um jutsu muito complicado porque poucas pessoas sabem. Só que eu vou descobrir. Eu vou descobrir uma maneira de trazer, de colocar o chakra das bestas ali. Eu vou conseguir. Eu só espero que agora não tenha ninguém me observando, né? Porque se tiver alguém observando, ele vai acabar com a estátua da Jubi. Ele vai acabar com as minhas chances. Deixa eu dar uma olhada ao redor, porque, né, vai saber aonde tem Zetsu, aonde tem Momoshiki, aonde tem Hagoki e Koga. Eu só espero que não tenha ninguém deles aqui. Eu não tô sentindo nenhum chakra. Eu acho que realmente não tem nenhum deles aqui.
Ai, meu Deus do céu, eu espero muito que isso dê certo. Eu espero muito que isso dê certo. Eu quero muito que o meu pai conheça o meu filho. Que o meu pai seja um avô legal, sabe? Eu quero muito isso. Eu prometi pra minha mãe. Eu prometi pra minha irmã. Eu prometi pros meus irmãos que eu, sendo o irmão mais velho, eu iria trazer o meu pai de volta. E eu vou cumprir isso. Eu vou cumprir isso, eu vou trazer o meu pai de volta, nem que eu tenha que dar a minha vida pela dele. Senão eu não me chamo Saruto Uzumaki. Eu vou cumprir a minha promessa, porque esse é o meu jeito ninja!